Meu nome é Luísa Marilac, sou uma mulher trans, tenho 23 litros de silicone caseiro no meu corpo. Como mulher trans, me inspiro na figura feminina, quadril, bumbum, seios, e eu não tinha condições de esperar naquela época para fazer com cirurgião plástico, e a necessidade mentalmente de transformar o meu corpo foi muita. Eu acabei apelando para o silicone industrial. E não indico a ninguém, porque isso é uma coisa que não se faz e deixa sequelas para o resto da vida. Geralmente esse silicone não tem uma boa procedência. Geralmente é silicone industrial que é usado e eu já vi várias reações inflamatórias, indesejáveis, e inclusive a gente sabe que existe risco até de morte. O silicone injetável, no caso, é um corpo estranho e pode levar o paciente, inclusive, tanto a deformidades que são inestéticas, geralmente eles põem em glúteos, colocam também em regiões de mama. Mas isso pode levar a reações inflamatórias ou necrose. Necrose é a morte ali da pele e tecido celular subcutâneo, músculo, inclusive com risco à saúde mesmo, à sobrevivência. Lembro que toda vez que eu ia colocar silicone é uma dor insuportável, vocês não têm noção. É aquela agulha de boi, sabe? Grossa, de metal. Ela apertava aquilo no seu corpo, que aquilo entrava queimando. É uma dor horrorosa. E para colocar, para cicatrizar aquele buraquinho, ou era super bonder ou era esmalte. Aí não tem anestesia, viu? Mas são pacientes que têm um sofrimento muito grande, então eles precisam ser tratados com respeito, mas ao mesmo tempo eles têm que ser. A gente tem que mostrar também a parte preventiva, educativa, de procurarem, sempre que necessitarem de preenchimento, um profissional habilitado, ou um cirurgião plástico, ou um dermatologista.